mandou pra fora, cavalo, qual cara, cavalo duro, alto! Ficou na trave de novo, esfuriando, roça de ano, foi Alto Severo. Tudo ok com ele, vamos dar uma salva de palmas pra ele, merece ou não, porque o terceiro pulo, vocês vão observar, o terceiro pulo do animal, ele saiu bem do arreio, leva bem devagar, Atlantis, agora, olha onde que ele vai, ó, e consegue se reposicionar, vence os 8 segundos, dá nota pro homem que ele merece.